Paulo Control Azul, Conecta 5601, sorry for about that, sir. We are being off Jaranui intersection. Azul, Conecta 5601, no worry about that, sir. Maintain VMC conditions, runway use is 18Q1H1015. Report at Lagoa to enter on left-hand side, downwind runway 18. We're part of Lagoa 5615. 5601, we have a runway sight. Azul Connector 5601, roger to the traffic approaching on the IFR procedure. Keep holding off at the Lagoa position or downwind midfield runway 18. You are number 2 for the approach behind the traffic. It's at Charlie 252 Charlie. Roger, we have traffic in sight and we will stay over Lagoa making a hold. Roger that, Azul Connector 5601, maintain VMC at maximum altitude. Go transponder 7303. Prezado Brasília, 380, peso 125 no 7 direito, 22 alto, confirmo 7303, força 001. 01 cotejou correto, autorizado puxa a Lagoa tá ali embaixo. Mantenha a posição, tem um tráfego procedente na MIC que está sem contato. Reporte quando pronto, puxa e acionamento, força 001. Prezado tráfego reportará pronto, força 001. Papa Romeo Charlie Alpha November, autorizado RNP Zulu. Estou no 8 Jundiaí, reporte passando Juliette Delta 003. Remote. Sente utilizado o RNAV Zulu Jundiaí, reporte passando Juliette Delta 003, Charlie Alpha November. Papa Romeo Lima Alpha Hotel, prepare espera, Bragança, curso de entrada é o 230, para espera e redução de altitude. Reporte cruzando nível 090, Lima Alpha Hotel, ou quando pronto, cancelamento do instrumento. Vou esperar ele chegar aí agora. O Lima Alpha Hotel solicita instrumento para... Agora sim, visual. Papa Romeo Lima Alpha Hotel, ciente, mantém espera em Bragança, número 3 na aproximação. Aguarde o RNP Zulu, pista 18, Jundiaí. Ajuste de altímetro 10, 15. O Lima Alpha Hotel vai fazer espera em Bragança, vai preparar o RNAV. Any reference? Gona 295, Solos 40, prossegue táxi Alfa Índia, parte 4, portão critério. Alfa Índia, parte 4, portão critério, para Gona 295, grato. São Paulo, boa noite, eu canto 3277. 3277, boa noite, São Paulo, passa mensagem. Táxi no ponto de espera da 27 direita, está pronto de decolagem, professor. Easy 1997, autorizado a alhar e decolar, pista 17 direita, vento 190 graus, 10 nosso, ajuste de altitude 10, 16. A Easy decola 17 direita, esquece 97 graus. Reset cronômetro. TAM 3277, desce 100 restrições nível 090, autorizado para a direta de Gertu. Mas você tem restrição 090 para dirigir sua autoridade. No 3277. Afirmo, só confirmando o Golf Eco Romeo Sierra Uniforme. Onde Gerson? 3277. Azul 2945 estabilizou. Tá cruzado, aliás, estão 5 de Azul 2945, pista no 5, autorizado pouso, vento 230 graus. 9 nós, ajuste de altímetro no 0 no 4. Bom, ajuste permanece no 0 no 4, pouso autorizado no 5 de Campinas, no 4 de Campinas. Força aérea 01 quando pronto, táxi via Mike, ponto de espera, Eco 17 direita. Quando pronto, Mike Eco, força aérea 0. 15. Easy 1997, ciente, sem contato do radar, passa 4300, autorizado pro Digertu pela Dipita. Sobe e mantém nível 410, sem restrições. Grato, vai subir direto ao 410, direita na proa Digertu, Easy 1997. Vertical de 17, Delta 003, o Charlie Alpha November. Papa
Romeo Charlie Alfa November, autorizado pouso, pista 18, para referência, o vento Campinas, 230 graus, 9 nós, em Jundiaí, o ajuste permanece na 095, reporte no solo, o Charlie Alfa November. Gente, autorizado pouso, reporte no solo, Charlie Alfa November. Azul Conecta 5601, complete the next hold, join on downwind, left downwind runway 18, report ready to base. Okay, we're approaching British base. We'll leave the hold now and join the downwind. Azul Connect 5601, roger. That. Barra meu Lima Alfa até reduza para os mínimos. Mantém espera em Bragança. Aguarde para voar o Juliette Delta 006. Em descida agora. Para altitude 7 no PES, ajuste em Jundiaí, 10015. O Lima Hotel vai fazer a espera, vai reduzir para os mínimos. Azul 2945, o solo foi aos 4:30, libere na Foxtrot, táxi via Charlie, Lima Mono Mike, via a critério, posição também critério, não me escuta até lá. Visual tráfico no canal. Está livrando na Fox, vai seguir o táxi via Charlie, Lima Mono Mike, vai na frequência até o Norte, Visual 1, 2947. ISO 997, confirma está na Prodigier 2. Afirmativo, na Prodigier 2, 7, 1, 9, 9, 10. ISO 997, São Paulo, ciente. TAM 3277, reautorizado descida para 5500 PES. 5500 PES, 3277. 1, 7, direita, pronto, Força Aérea 01. Vamos através da lagoa aqui agora. 7, direita, autorizado. 1, 7, direita, close, autorizado, Força Aérea 01, graças. Solo, Jair, Charlie Alpha November, reporta vento de causa de 4 nós. Charlie Alpha November, São Paulo, 100 grato, confirme parte de estacionamento. Acho 10J, Charlie Alpha November. Charlie Alpha November, tá autorizado parte J, frequência livre. Yes. Tem escolhendo na livre, tem Charlie Alpha November, tem boa noite. Azul Connect 5601 São Paulo. 5601, we have the airport site on downwind. Azul Connect 5601, roger. We have tailwind reported from traffic. Just landed about 1 minute ago. Do you prefer to keep runway 18 or we'll change to runway 36? 4 knots, it's a light tailwind, sir. No problem for runway 18. Azul Connect 5601 São Paulo, roger. Base legs are. And you are clear to land runway 18 for information. The wind at Campinas, 230 degrees at 4 knots. And QNH at your location, J1015, report on ground, Azul Connector 5601. We'll call it when you reach the destination. Azul Connector 5615, be ready for them. TAM 3277, ajuste no 016, autorizado, e LSXC pista na certa direita, reporte estabilizado. Reportagem estabilizada, TAM 3277, pode confirmar novamente o ajuste? Afirmo ajuste, TAM 016. I turned it down. 016, reportagem estabilizada, TAM 016, TAM 016. A Barra Meu Lima, Alfa, Hotel upstand. São Paulo. Speed jacket, upstand. Temos reporte de vento de cauda, tráfego pousou há 2 minutos. O senhor permanece no 8 ou decide prosseguir para 36, confirme. Flaps 20, speed check at Flaps 20. Lima Alfa Hotel, sim, 36 Jundiaí, opera apenas em condições, opera apenas visual. Você vai prosseguir para 36 então, correto? Afirmo. Papá Romeu Lima Alfa Hotel, sim, mantém espera em Bragança, reporte pronto para o cancelamento voo IFR descida. Reportará para.
Rogério, 01 no contato radar, pela direita, autorizado a prodigir tu, sobe e mantém, nível de voo 380. Direita, Girtu 380, Força Aérea 01. São Paulo, boa noite, Gono 221, Embraer no alto, informação alta. Boa noite, Gono 221, São Paulo, sendo identificação. Desça via Evral Uno Alfa, nível 090, sem restrições. Evral Uno Alfa, 090, Gono 221. Lima Hotel, pronto para cancelamento do IFR. Papá Romeu Lima Alfa Hotel, do IFR cancelado. Any checklist for tank selectors? Lights forward, flaps 20. And checklist completed. Gol 221, sem restrições, autorizado, descida nível 090, vou ir direto ao Sampa. Direto ao Sampa, 090, Gol 221. Tá, 3277, pista 17, direito, autorizado, pouso, vento 190 graus, 109. Tá, 3277, vai fazer uma aproximação perdida aqui, Sampa. Data 3277, sente, interrompa a descida, autorizado subida para altitude 7 no PES, curso 170. Aguarde para voar direto com Gol. A gente vai interromper a descida, Matheus 070 na Pro 170, aguardando o próximo com Gol, 327. Controle São Paulo, 1997. Easy 1997, São Paulo, passa a mensagem. Tá cruzando 23.010, mantém na sua? Negativo, ISE 1997, chama-se Metro Brasília em 123, decimal 0. 1234, São Paulo, boa, Azul 4027, formação alta. 4027 da Azul, boa, São Paulo, sendo identificação, direto às BAC autorizado, desce para altitude 6 no 10. Sampa, desce para o nível 090. Sampa, autorizado Sampa para o 090, pretende identificando, rodou 405. To connect the 5601, land time 53, taxi to the gate, remain correction, taxi to the apron, remain at the 60. Remain on air frequency, 5601. We'll connect the 5601, you're clear to change the frequency, 610 is approved. Onde te dá small? Thank you, Pablo. Valeu, queridão. Tchau, tchau. Spotter standby. Radar. Pela direita, vou ir com o reporte para a descida. Pela direita, com o reporte para a descida, tá 3277. UFPEX. Até zerar aqui, ó. Estacionado, irá, certo? Aqui é a Delta de Esmeradão, 8. Zerado. Pele separada.
off nesse. Off. Off. Todas as manetes. E park and brake released. Tinha cancelado esse vídeo pra cá. Resultado final aí da aproximação vindo por Xarenu, as órbitas, pouso aqui no jeito, uma célula chegando. Mas foi legal o controle do Pablo aí, controle de São Paulo, bem coordenado. Um abraço e até mais.